E aí vem aquelas pessoas com aqueles argumentos muito interessantes, porque é uma palavra que eu posso dizer, e fala assim: se celulite fosse inflamatória, bastava tomar Cataflam. Meu Deus do céu! Vocês acham que está certo isso? O diclofenaco resolve qualquer inflamação, naproxeno, ibuprofeno, resolve asma, resolve artrite reumatoide, resolve lúpus, resolve psoríase, resolve. Eu diria que anti-inflamatório resolve muito menos coisa ou muito menos processos inflamatórios. Ele mais não resolve do que resolve. E aí a pessoa vem falar, fazer piada e fazer gracinha de forma ignorante, falar que, poxa, se a celulite fosse inflamatória, bastava tomar um anti-inflamatório. Ha, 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 ha. Né? Então, gente, eu vou falar para vocês aqui. De uma vez por todas, tá? Anti-inflamatório não resolve. E é importante que vocês saibam que essas afecções inestéticas, que nós podemos sim chamar de patologia. Ah, então a celulite não é uma patologia. Bom, tem edema, tem alteração de temperatura, tem estase venosa, tem fibrose, tem infiltração de leucócito, tem mediador inflamatório. Tem adipocinas, citocinas inflamatórias, mas não é patologia. Não, não é patologia. Então vamos tentar pensar aí, vamos fazer um desafio e criar um nome novo. Não é uma patologia, não é uma doença, não é inflamação, né? Vamos tentar criar um nome novo, beleza? Por enquanto não temos. Então, por enquanto, eu continuo dizendo que é um processo inflamatório, mostro para vocês. Provo para vocês, porque é simplesmente colocar tudo que já é conhecido junto. Então, assim, eu quero que vocês entendam que mais do que simplesmente um aspecto visual, é importante entender o processo e tratar o processo inflamatório que ocorre no subcutâneo.